JB, nessa noite da pizza aqui no Inter, eu vi no termômetro 30 graus, um calor enorme, mas o calor humano é a grande pauta de hoje. Quem está aqui comigo é o Ricardo Lira, presidente do Inter, e também trabalha junto ao Albergue Noturno. É uma causa que merece sempre muita atenção, né, Ricardo? É, o Albergue Noturno, como o Internacional, são duas instituições centenárias em Santos. São aí o calor humano, todo mundo precisa ajudar o Albergue. O Inter está fazendo sua parte no projeto social de ajudar a arrecadação, que as entidades beneficentes hoje passam por grandes dificuldades. E o clube, no que pode, ele ajuda. É, o Inter é uma entidade, está na nossa história, eu nasci em Santos, está na nossa história, eu vim aqui de criança, faz parte da vida da gente, né? É, faz parte, eu fui criado aqui, né? Então eu sou difícil de falar, já estou aqui com mais de 50 anos. E é naquelas domingueiras. Nos dominguinhos à tarde, lá na... Delícia, muito bom, tenho boas lembranças daqui. Ricardo, sobre o Albergue Noturno, como é que as pessoas em casa podem ajudar? De que forma? É, o Albergue Noturno, para quem não conhece, ele fica ali na Rua Brás Cubas. E ele trabalha com as pessoas desassistidas. Hoje ele é mais uma entidade que trabalha com a pessoa desassistida na rua. Ele começou como uma casa de transição para imigrante, no início do século XX. E depois ele passou a tratar com migrantes. E hoje a causa social mais é o pessoal que está na rua. É uma das poucas entidades que trabalha com morador de rua, que é um trabalho bem difícil. É difícil. A gente procura, nós temos as redes sociais, e procuramos realocar essas pessoas, aquelas que ainda são recuperáveis, procuramos em trabalho, realocá-las na sociedade para que tenham outra chance e comecem de novo. E como quem está em casa pode ajudar? Com doações, com trabalho, com dinheiro? Como funciona a ajuda que vem da sociedade civil? É, toda doação, nós temos lá na secretaria que está aberta o dia inteiro, aceitamos doações porque nós servimos almoço, jantar e temos também o pernoite dos albergados. Então qualquer coisa que nos ajude nesse trabalho é muito importante. Nós estamos lá esperando vocês. Quem puder lá, faça uma visita. E também já vou adiantando, nós estamos sempre no Inverno Solidário lá com o nosso restaurante. Quem quiser ir, nossa especialidade é frutos do mar, então também vai em julho, estaremos lá para ajudar todo mundo. Vocês que forem irão nos ajudar. Agora é dos eventos, nós queremos fazer mais eventos esse ano. Olha só esse salão como tá, que beleza. Cheio. Tenho que agradecer ao Alexandre Camilo também, que esse cara é espetacular. Ação do coração junto com a gente aqui é um negócio muito bom. Ricardo, vou deixar você aproveitar a festa. Obrigada, viu? Tudo de bom. Ah, que é isso. Obrigado a você. JB, um abraço. Tô sentindo sua falta aqui hoje, hein? Comigo, Alexandre Camilo. Olha, os preparativos para a Ação do Coração já começaram. Ou melhor, nem param, né? Porque são tantas coisas que a instituição Eduardo Furquini faz o ano inteiro. E para manter a memória viva da solidariedade, do coração, para chegar no dia e ter aquela ação incrível, né? Olha, eu estou muito orgulhoso, Letícia, de você estar aqui. Jota, muito obrigado, JB, pelo carinho. É, a Letícia está desde o primeiro ano na Ação do Coração. Ela que é apresentadora oficial ao lado do Rodrigo. Estou muito feliz. Jota, sempre apoiando as causas sociais. E sempre. Sempre, sempre. Ano passado ele fez Corações para a Exposição. Está sempre contribuindo. Essa é uma noite de solidariedade. É uma noite para ajudar a Ação do Coração, através da Associação Eduardo Furquini, o Albergue Noturno, que tem mais de 100 anos. E como você bem colocou, suas palavras são abençoadas. É o ano inteiro. Agora, dia 6 de janeiro, nós entregamos mais de 5 mil unidades de fraldas em 6 hospitais. Então é um trabalho que não para. Santos, Praia Grande, São Paulo, São Vicente. E eu estou muito feliz de hoje comemorar 50 anos numa noite de solidariedade. Uma noite para lembrar dos amigos, lembrar do meu irmão e de tantas pessoas maravilhosas que já se foram. E a gente que está aqui na Terra tem a missão de ser uma pessoa melhor. Você é uma pessoa muito espiritualizada. Então você sabe a importância da gente, enquanto está aqui, ajudar alguém. Então você que está nos assistindo, dia 19 de março é o lançamento da Ação do Coração. Venha fazer parte.
vem ajudar ou com a associação ou com qualquer outra entidade. Mas faça o bem, porque quem faz o bem recebe o bem. É uma lei universal. Hoje a gente está aqui no Inter, que é uma pizza em prol do albergue noturno. Albergue Noturno é o nome, que também é da maçonaria. Exato. E é gente que se preocupa com aqueles que já não tem mais nada, né, Alexandre Camilo? Muito importante lembrar, não tem nem a força de continuar. Muito importante que eles tenham uma mão, as pessoas desabrigadas, que vivem na rua, que não tem casa. Realmente é uma história que a gente não pode esquecer. Não. Precisa dar uma mão sempre que possível. E a união com o albergue nesse evento é porque eu sempre digo, nós que somos do lado do bem, a gente precisa se organizar. A associação não tem patrocínio e não tem nenhuma verba mensal. Então ela precisa de mantenedores e precisa de ajuda. O albergue tem mais de 100 anos. A maçonaria mantém hoje o albergue noturno. Então eles também precisam de ajuda. Uma noite como essa, todo mundo ganha. O presente que eu pedi de aniversário foram alimentos. Porque não é justo a gente comer de forma tão farta e esquecer quem não tem o que comer. E pode parecer que não tem isso hoje em dia aqui na nossa cidade. Tem. Tem muita gente que não almoça ou se janta, não tem café da manhã. E a gente precisa ajudar. Se cada um fizer um pouquinho de coração, não vai haver problema no mundo. Agora eu vou conversar com o presidente do Albergue Noturno, Jorge Costa. Jorge, vamos explicar para quem está em casa como funciona o Albergue Noturno. Ele fica aberto de que horas a que horas? Ele ajuda os moradores de rua? De que maneira? As pessoas podem dormir lá, podem entrar e sair? Como é que é? O Albergue Noturno, ele é uma casa de passagem hoje em dia, onde são 50 pessoas, 24 horas. Elas chegam, passam por uma triagem, tomam banho, jantam, dormem, acordam, tomam café da manhã, almoço e tem todo o apoio assistencial, psicológico e muitos são encaminhados para emprego, elas ficam lá num período às vezes até maior que 90 dias, crianças, às vezes famílias inteiras que vêm de outros lugares e é uma casa muito antiga, ela tem 103 anos de existência, ela começou como albergue noturno, hoje é casa de passagem. E é um trabalho muito bonito, muito difícil, muito árduo, diuturnamente, 7 dias por semana, 24 horas por dia. Enfim, eu estou muito feliz, eu assumi o albergue dia 2 de janeiro como presidente. Esse é nosso primeiro evento junto com o Alexandre, está maravilhoso. Toda a renda é destinada às duas instituições. Enfim, eu só peço a ajuda de todos que continuem nos ajudando. Estou muito feliz. 103 anos, uma instituição que se preocupa com aqueles que não têm casa. É uma história muito bonita que precisa ser preservada. Ele foi fundado pelo Coronel Joaquim Montenegro. Na época era por causa do êxodo da Europa para cá. E hoje 99% são migrantes mesmo, que vêm de outros estados, do Nordeste. E muitas vezes pessoas daqui que a família abandona ou perde emprego e está naquela situação não digna como ser humano. E a gente está sempre de porta aberta, de braço aberto, para tentar recuperar pessoas cada vez mais. Estou aqui com o prefeito de São Vicente, com a esposa dele, Andréia, que é presidente do Fundo Social de Solidariedade. Também já foram envolvidos pela Ação do Coração. Eu soube que o ano passado vocês fizeram uma caminhada lá, porque querem se envolver também, querem tocar no coração das pessoas, da população, Pedro. Não dá para a gente ficar fora de uma ação tão maravilhosa, tão gostosa, que emociona tanto a gente. O Alexandre nos deu essa oportunidade de levarmos para São Vicente a primeira caminhada do coração. E isso fez parte para que a gente pudesse, a partir disso, startar também essa ação para outras cidades da região
né, do Vale do Ribeira, do Litoral Sul. Então foi um momento muito especial para São Vicente. Nós ficamos muito honrados de poder receber essa ação e queremos fazer muitas outras ações com Alexandre e com toda essa equipe maravilhosa. Andréia, você acha importante a gente divulgar as coisas boas, falar de solidariedade, falar de amor, para que a população tenha vontade de acordar no dia seguinte e seguir em frente? Não, com certeza, né? Até porque nós acreditamos no amor, né? No respeito, e esse amor ao próximo é solidariedade, é se doar. Eu costumo dizer que quando você doa, quando você dá, você recebe muito mais. E essa ação de amor, que eu falo que é a ação do coração, é a ação do amor. Essa ação do amor e que compete aí ao Alexandre, eu falo que o brilho é dele, é um homem que toca os nossos corações e é um agente multiplicador de amor. Então ele envolve a gente e a gente passa isso para as pessoas também. Num mundo com tanto ódio, tanta violência, a gente ainda acreditar no amor, né? E tantas pessoas maravilhosas que falam sobre isso e trabalham para isso, como é o Alexandre, a família dele, né? Em nome aí do Eduardo Porchini, irmão. Então é um trabalho maravilhoso realmente. E vocês inauguraram recentemente uma creche e colocaram o nome do irmão dele, que é o nome da instituição, Eduardo Porchini, é isso? Exatamente, fizemos uma creche no bairro do Gleba 2, na área continental de São Vicente, uma creche maravilhosa, com capacidade para atender 250 crianças. E nós vimos, né, tanto amor transbordando nessa família, que não teve como nós não pedirmos, né, autorização para colocar o nome do Eduardo Porchini nessa creche, com apoio da nossa Câmara, que aprovou em lei, né, esse projeto. Então, acho que ali ficou uma sementinha também na cidade de São Vicente, de todo esse amor que eles distribuem, né, de uma maneira tão calorosa a toda a sociedade. Jornalista, embaixadora da Ação do Coração. Esse é o termo, embaixadora da Ação do Coração, Vanessa? Sim, Alexandre me nomeou embaixadora da Ação do Coração, então eu peguei esse título com muito carinho e muita responsabilidade, principalmente, né? São muitas obras, um trabalho muito bonito e que eu me sinto orgulhosa de participar de tudo isso. Muito emocionante, né, Vanessa? O tempo todo é uma emoção atrás da outra. Muito emocionante não só no dia que acontece a Ação do Coração, que a gente vê aquelas imagens lindas da Praça Mauá, com todos os corações, mas é emocionante, assim, participar disso tudo, né? Ver as pessoas, o ano todo, porque a ação é no dia 2 de agosto, mas os trabalhos são feitos o ano inteiro. Então a gente acompanha as oficinas das pessoas fazendo os corações, a gente acompanha a arrecadação de alimentos, a gente acompanha a entrega desses alimentos para essas entidades, para essas pessoas. Então é muito gratificante. Eu queria inclusive que você me contasse os grupos que vocês ajudam, as ações que vocês fazem. Na verdade, é a Associação Eduardo Porchini. Isso, olha, são vários trabalhos, né, que a gente faz. É o que a gente sempre fala, a ação é aquele evento maravilhoso, mas é um trabalho feito durante todo o ano, né? Nós temos o Quarteto de Cordas, que já se apresentou em vários lugares. Hoje nós estamos tentando reativar isso. A gente sabe que está muito difícil para as entidades, né, trabalharem hoje em dia por conta da situação, mas com muita batalha, muita luta, a gente está tentando reavivar o Quarteto de Cordas. Tem o Coração Valente, que é um grupo lindo que faz artesanato, para depois vender esses artesanatos, reverter essa renda para a associação. Tem vários trabalhos, tem o trabalho de contação de histórias, que eles fazem treinamento de pessoas que se formam contadores de história para contar histórias em escolas, em asilos, hospitais. Então é um trabalho muito lindo, né? Fora a entrega dos alimentos que são arrecadados na Ação do Coração, que são entregues para todas as cidades do Vale do Ribeira, o Fundo Social de Santos, agora temos uma parceria também com São Vicente. Então é um trabalho incansável e maravilhoso, que muitas vezes as pessoas ainda não conhecem muito bem, né?
Vale vai lançar um livro agora dia 8 de março. Ela falou que mandou o convite, então nós provavelmente estaremos lá. E ela participa também ativamente da Ação do Coração. Sabe desde o início, Rosana? Desde o começo, quando o Alexandre Camilo foi lá na redação com essa ideia, né, de montar uma praça cheia de corações. A gente ficou no começo assim meio, o que será que ele quer e tal? Depois nós fomos entendendo o espírito, né, de aí a história que ele contou do irmão, da praça na Europa, que ele viu e que ele tinha esse desejo no coração. Aí nós abraçamos a ideia, claro. Tomou uma forma gigantesca, né? Porque cada ano é maior. É, porque as pessoas no começo falaram, ai, simplesmente trocar corações de pano, né? Qual é o interesse disso? Mas não, a gente vê hoje o resultado dessa ação maravilhosa, né? São corações de pano, mas são também doações, mantimentos, brinquedos, e a gente espalha amor e ajuda efetivamente as pessoas. As pessoas, na hora que estão confeccionando os corações, elas estão fazendo um ato de amor. Elas estão querendo que as pessoas que recebam aquele coração sintam aquilo. Isso é poderoso, é muito forte, né? Sim, e são muitas histórias. O Camilo, ele fala, né? Quando a gente foi fazer as reportagens, senhorinhas que não saíam mais de casa, que resolveram sair, gente que recebe o coração no hospital, pessoas que não se davam numa família, daí começaram a compartilhar agulha, linha, coração. Então, eu acho que o coração é um instrumento para aproximar as pessoas e despertar justamente o que você falou, esse espírito, né, de levar boas ações, bons sentimentos e de a gente promover o bem. Né? Porque não está na moda, né, o bem, mas a gente precisa fazer com que o bem volte à moda. O livro é o trabalho que a Rosana faz nas viagens, mostrando para a gente lugares deliciosos, e você escreveu pequenas crônicas sobre esses lugares, foi isso? Sim, as pessoas perguntam para mim, qual foi o lugar mais bonito? Foi a Polinésia que você foi? Eu não sou demagoga, mas cada lugar, uma comunidade simples, uma vila caiçara, tem a sua magia, tem o seu encanto, tem a sua culinária, tem o seu jeito de lidar ali com aquela população, e isso é um aprendizado. Então, sem exceção, todos os lugares eu aprendo. Meu marido fala assim, você falou que vai sair, que vai viajar, você põe a mochila nas costas e vai. Eu sinto prazer. Prazer não só dos lugares, mas das pessoas que estão nos lugares, de conversar e de ter as histórias. Isso. Amigos, a gente encontra. O mundo não é só aqui. Repare naquela estrada, que distância nos levará. As coisas que eu tenho aqui, na certa terei por lá. Cidades que eu nunca vi são casas e braços a me agasalhar. Ela canta com uma doçura, JB, com uma segurança. Você dança pela letra, pela melodia. É isso? Você dança pela melodia com a sua voz? Isso, eu nunca ouvi, primeira vez. Eu vou postar no meu Facebook e vou botar o nome da Letícia. Titi, você sempre está presente na Ação do Coração? Desde 2012 eu faço parte, desde o início. E você vai também no Papito, que hoje não está mais entre nós. Faz 2 meses que Papito partiu, estive lá no JB com ele, né? Programa da Clarinha, né? E agora sem o Papito, mas eu continuo aqui desde 2012 e vamos ver até onde a gente vai, né? Ele tá por aqui também, né? Com certeza. Ô Titi, mas você vai também nos eventos como esse, por exemplo, dar uma força? Sim, sim. É uma honra participar e poder ajudar da maneira que a gente pode, né? Titi é uma pérola aqui da nossa região. Obrigada. E pra terminar, você canta outro trechinho, qualquer trechinho, que a sua voz é um desenho, uma pintura. O teu corpo é luz, sedução, poema divino, cheio de esplendor. Teu sorriso prende, inebria, entontece. És fascinação, amor. Cheio de promessa, era só quem foi que mandou o seu amor se fazer de canoeiro, vento que rola nas águas, arrasa o vermelho e leva pro JB,
outro vozeirão, falei com a Didi, Fernando Negrão. O que vocês cantaram aqui hoje, Fernando? Vocês separaram algumas músicas especiais ou vão fazendo pedidos? Como é que é? Bom, a gente faz os pedidos, né, que sempre chegam pra gente que tá no palco, mas como é uma coisa relacionada a amor aqui, são um ato de amor aqui hoje, né? Sempre, todas as ações da Ação do Coração é sempre rodeada de muito amor. Então a gente procura fazer canções que falam de coração, que falam de sentimento, né? Fala de amor. A gente costuma pontuar o nosso show com canções dessa linha que fala de amor. Apesar de ser samba, né? Mas sambas mais românticos, sambas que falam dessa coisa do coração da gente. E é importante dividir um pouquinho do nosso trabalho com as pessoas que estão fazendo a beneficência, estão ajudando, entidades. Você faz questão de colocar isso no seu dia a dia? Exatamente, Letícia. Eu acho que o artista, além de tudo, tem essa missão, né? A gente tem essa missão, não é só você pegar o seu instrumento, pegar o microfone e sair cantando. Isso é uma coisa puramente comercial. Eu acho que o artista, além de tudo, ele tem essa missão de estar sempre junto em todo projeto que seja para ajudar, que seja para colaborar com o outro. Somente nesse momento que a gente está, né? O mundo está precisando disso. E a gente poder colocar a nossa arte em prol de quem está precisando é muito interessante, muito legal. Bom, já tá bem, vou terminar essa entrevista, já sabe como, né? Canta uma palhinha, do que você quiser, só pra gente se despedir do JB, saber o que ele tá perdendo aqui. Grande JB, grande amigo, ó, vou de música nova. Feliz eu sou, o teu carinho é gostoso, tem o cheiro de uma flor. Feliz eu sou, juro que não vou dar mole pra perder o teu calor. Feliz eu sou, porque você foi Deus quem me mandou. Valeu, JB! Minha meia, minha meia. Não deixa ninguém salvar. Meu amor tá perguntando. Sossega é pras moças. Sossega é de moça só. Sossega é de moça. Sossega é de moça só. JB, vou encerrar essa matéria com a Audrey Cleis, nossa vereadora em exercício, que participa da Ação do Coração desde o começo, Audrey? Desde o início, desde a primeira edição. Ela se emociona, acredita, então é ela que vai fazer o convite final para o lançamento, para a abertura e também para o dia 2. Audrey. Com muito amor e com um coração encantado, convido a todos para o dia 19 de março, a grande abertura da Ação do Coração, a grande partida para o dia 2 de agosto, quando a gente tem aquele amor todo na praça e todos muito felizes. E é assim que deve ser, a grande ação do coração do nosso amado Alexandre Camilo.